Ok, ok, bomba! O Bieber, a brasileira do Vidigal, descoberto pela Anitta. Confira. Apelidado de Justin Bieber do Vidigal por Anitta nos bastidores do clipe Vai Malandra, gravado no Morro do Vidigal, no Rio de Janeiro, Pietro Baltazar ganhou fama instantânea nas redes sociais. TV Fama conversou com um rapaz que, aos 19 anos, está aprendendo a lidar com o título de celebridade. Sua vida deu uma mudada de uns tempos pra cá, hein? Virou. Mudou. Totalmente, eu tinha outra rotina, totalmente diferente. Era futebol, era esporte, hoje em dia é moda. Você pode considerar que, sei lá, a Anitta foi uma madrinha na sua vida, assim, um anjo que surgiu na sua vida? Pô, ela deu um up no meu Instagram, tipo, fiquei conhecido mais pelo público dela. Mas eu já tinha esse trabalho, muitas pessoas já conheciam o meu trabalho, mas ela ajudou bastante também. Parece que você tinha uns 30 mil e depois que ela postou mais de 100 mil, é isso? Foi um negócio assim surreal. É, na verdade, quando eu saí de casa pra fazer o clipe, eu tava com 18 mil. E aí, no final do dia, eu já tava com... Hoje eu tô com 140 mil, tipo, absurdo, né? Efeito Anitta. E o apelido que ela te deu, pegou o Justin Bieber? Pô, a galera fica brincando, né? Eu acho engraçado a comparação, tipo, ele é ícone da galera, das novinhas, então tô bem na fita, né? Queria saber também, meu, do clipe, que você falasse um pouquinho pra gente, como é que foi a participação, o que que rolou, parece que teve cena quente, teve mesmo? É, dança, né? Funk é bem quente o tempo todo, então eu espero que vocês aguardem, manter o suspense pra vocês curtirem, vai tá bastante legal, vai ser hit. Saiu na mídia que Pietro fechou uma campanha internacional depois do boom com Anitta. Será? Eu já tinha um convite já, e aí só vazou, né? Caso eu vou para os Estados Unidos agora. E só aproveitaram o up da a bomba que explodiu. O rapaz está com dois agentes cuidando da sua carreira e contou que continua morando no Vidigal. A galera para na rua para tirar foto. Justin Bieber, eu acho engraçado. Eu tiro, falo todo mundo, eu conheço a maioria das pessoas ali, então eu fico feliz pelo carinho. Você pensa também em mudar talvez para fora, fazer alguma coisa focada na área internacional também ou não? Não, com certeza. Eu tenho meus objetivos, é viajar, aprender... enriquecer como pessoa culturalmente também em outro país e seguir nessa carreira internacional. Para as mulheres que estão assistindo, você está solteiro, namorando, casado, como é que você... Tô solteiro, eu nunca namorei na verdade, então tô solteiraço. Qual famosa que faz a sua cabeça, assim, que você acha que é legal, assim, que tem um corpo bacana, que te atrai, assim? Anitta, talvez? Cara, Anitta é linda, sexy, gente boa. São muitas, tem muitas mulheres bonitas no Brasil, principalmente. A própria Thaylaia que tá aqui, mó gata. E é isso, uma beleza mais natural, sabe? Anitta, você falou que é bonita, que é gata, que é sexy, que é gente boa e fez cenas quentes com ela. Será que não dá pra rolar nada, não? Ah, bom, eu tenho respeito por ela, profissional, acho que ela namora, no caso, então foi só do clipe mesmo. Bom, uma coisa é fato, a família do garoto está curtindo essa fase. Ah, eles ficam felizes o tempo todo, tipo, olha, saiu aqui, Pietro, legal. Compram as revistas todas, compram... compram tudo, mostram, guardam, e acho isso muito irado.